Olá, amigos do Manto Juventino. Eu sou o Silvio Oshiro e estou aqui para a sessão de unboxing. Vamos abrir mais um envio, né, de uma camisa do Juventus para que a gente possa contar a história do clube. Bom, é uma camisa Adidas, branca, linda camisa, hein? Bom, para os nossos amigos colecionadores, né? É a etiqueta azul. Bom, falaremos mais dessa camisa futuramente. Nos sigam nas redes sociais, compartilhem esse vídeo, curtam e inscrevam-se no canal. Muito obrigado!